I can see you over there staring at your drink, watching that I sink all alone tonight. So good, so good, so good, so good. You know my love is so good, so good, so good, so good. You know my love is. My love is more potent than anything in the cup that you're holding. One little taste will have you open. Eh, now you want some, you want. Oi, negas, tudo bem? O vídeo de hoje tá muito legal. Eu trouxe um formato diferente e eu espero muito que vocês gostem. Inclusive, o vídeo de hoje vai ser com a participação de uma leitora, só que eu não vou falar o nome porque é um assunto muito delicado, muito íntimo. Então, tipo, vamos lá. Eu recebi um e-mail de uma nega linda, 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 linda. E ela vai saber quem é porque a história é muito, muito interessante, gente. O e-mail que eu recebi, ela conta que o namorado dela terminou com ela e que acabou trocando ela por uma menina mais bonita. E que, pra completar, ele ainda disse que ela não é bonita, que ela é feia. E aí ela me perguntou, Cass, ela colocou, Cass, segue minha foto. O que você acha? Eu sou feia? Gente, como assim? Eu fiquei passada. Primeiro, nega, esse cara não te merece, porque uma pessoa que fica com você... Eles ficaram com 5 anos, gente. Uma pessoa que fica com você 5 anos e depois vira e simplesmente fala, ai, você é feia, vou te trocar por outra porque ela é mais bonita, não existe isso. Eu acho que a gente tem que ter amor próprio e que a gente tem que se amar em primeiro lugar, indiferente se o nosso ex tá com outra pessoa. Não existe isso, eu acho que você tem que sair dessa deprê, porque ela disse que ela não sai, ela não consegue conversar com ninguém. Hoje é o primeiro vídeo da série Help Carol. Se você tiver alguma história parecida ou alguma história interessante que você queira compartilhar e que você queira um vídeo inspirado em você e na sua história, é só mandar pro meu e-mail que tá aqui no box de informações e me marcar no Instagram com alguma foto com a hashtag HelpCarol, que eu vou trazer a sua história aqui pro canal. O tema do vídeo é se arrume comigo pra lacrar, acabe com seu ex, porque nega, quando ele tiver desse jeito, ele vai se arrepender amargamente de ter terminado com você. E aí você que vai virar pra ele vai falar que você não quer mais, ok? Não esqueçam de me seguir lá no Instagram, porque eu sempre aviso o que tá acontecendo comigo, onde eu tô, o que eu tô fazendo lá pelo Instagram ou pelo Snapchat. Inclusive, se você tiver algum comentário babadeira ou se você quiser beijo nos próximos vídeos, comenta lá na minha última foto do Instagram, que aí no próximo vídeo eu vou mandar beijo pra você, ok? Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês gostem e vamos lá começar o vídeo. A maquiagem de hoje vai ser olho nada, boca tudo, como vocês podem ver. Eu vou caprichar na pele e na boca e o olho vai ser bem neutro, super simples de fazer. Então, pra começar, eu vou passar um primer, vou usar esse da Verídica. Corretivo que eu vou usar é esse da Mary Kay, na cor marrom 01. Eu vou deixar a listinha, eu vou tentar deixar a listinha aqui embaixo no box de informações, mas qualquer dúvida vocês deixem nos comentários que eu respondo todo mundo. E aí não tem segredo, eu vou começar passando um pouco de corretivo na área da olheira. E aí com esponjinha eu vou espalhar tudo isso, vou esfumar tudo isso. Coloca um pouquinho de força, não pra machucar, força que a gente consiga espalhar bem esse produto pra não ficar nada marcado. Vou esfumar os dois lados até ficar tudo uniforme, levando para a área dos olhos para facilitar na hora que eu for passar minha sombra. Um pouquinho no nariz para dar aquela afinada, né? E agora eu vou usar o meu BB Cream que eu recebi da Ágaro Cosméticos, na cor marrom 01 também, se eu não me engano é isso, mas eu vou deixar direitinho o nome e a cor. Não se preocupem porque ela fica clarinha assim, mas depois ela vai assentando bem no tom da minha pele. Eu gosto desse primer porque ele cobre super bem e eu não preciso ficar passando muita coisa em cima. Agora eu vou voltar com o meu corretivo da Mary Kay, que eu adoro, gente, esse corretivo é maravilhoso.
E eu vou passar um pouquinho novamente na área das olheiras e um pouquinho no ossinho do nariz para dar aquela afinada. E vocês podem ver que não tem nada marcado. Agora eu venho com o meu pó clarinho da Avon. E aí eu vou selar todo esse produto para não ficar oleoso muito rápido. Usando aquela esponjinha mesmo ou um pincel se você preferir. Agora com um pó mais escuro, eu tô usando a cor 06 da Vult, eu vou fazer o contorno do rosto, da testa, vou usar pra dar aquela afinada no nariz. E aí o que sobrar no pincel eu vou passar no meu queixo, pra dar aquela afinada básica. Não posso esquecer do blush, né, que é a parte mais legal. Gente, eu adoro passar blush. Então o blush que eu escolhi, eu não lembro a cor, mas é tipo um pêssego da Vult também. Eu adoro os produtos da Vult, eles se dão super bem com a minha pele. Agora eu vou corrigir minhas sobrancelhas com escova de dentes, né, porque eu tava sem o meu pincelzinho. Então eu pintei com a escova de dente e aí agora eu vou pegar uma sombra preta mais um pincel chanfradinho pra corrigir as minhas sobrancelhas. Eu peguei um pincel de esfumar e um pouquinho do meu contorno, mesmo que eu usei na bochecha, só pra dar uma leve esfumada, só uma sujadinha no côncavo. Aí agora com lápis preto, eu tô usando um da Ruby Rose, eu vou passar na linha d'água superior. Agora eu vou usar minhas duas máscaras do momento. Uma é da marca Mary Kay, a outra é da Avon. Gente, elas duas juntas fazem uma combinação perfeita. É simplesmente incrível o resultado que dá. Vocês vão ver que eu nem coloquei cílios postiço, vai ser só a máscara de cílios mesmo e dá um acabamento maravilhoso. E pra terminar, pra dar o charme da maquiagem, que vai ser a boca, eu vou passar um lápis de boca na cor vinho da Vult. Vou contornar todo o meu lábio. E depois eu venho com batom na cor Marsala, da coleção da Jasmine, que é super baratinho e super acessível. E tem uma cor linda. Gente, eu amo a cor desse batom. Parece que assenta bem no tom de pele negra. E como eu disse, o batom é que vai dar o charme nessa nossa maquiagem, olho nada, boca tudo. O penteado é super fácil, negas. Meu cabelo já estava escovado, então eu só desembaracei, penteei e reparti ao meio. Depois, como as minhas pontas estavam um pouquinho amassadas, eu peguei a prancha e acertei as pontas para ficar bem alinhadinho. E por último, eu vou pegar minha franja e eu vou prender atrás das minhas orelhas. Não vou usar nada. Se você quiser, você pode usar um grampo, pode usar uma presilhinha. Oh,
esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam de me seguir lá nas redes sociais e colocar comentários se você quiser ver de um próximo vídeo, tá bom? Então é isso. Um super beijo. Até o próximo vídeo. E tchau!